Fala, torcida alvinegra! Vamos às últimas notícias do Glorioso, mas antes não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Aqui você fica sempre por dentro das últimas notícias do nosso fogão. Luiz Castro é aguardado no Botafogo após o Carnaval e estuda reforços e dá ok por Gilberto. Perto de ser o novo treinador do Botafogo, segundo o jornalista Vene Casagrande, no SBT Esportes Rio, o treinador português está certo de vir para o Alvinegro, que vai pagar a multa rescisória integral ao Aldo Rayl, que ate. Ainda de acordo Vene Casagrande, a comissão técnica de Luiz Castro já está analisando todo o elenco do Botafogo. Com os jogadores lesionados e o tempo de recuperação, além de trabalhar por reforços, o treinador português gosta da possível contratação de Gilberto, do Benfica, e aprovou o nome. John Textor confirma que tentou Everton Cebolinha para trazê-lo ao Botafogo, mas sem sucesso. Há muito mais peixes no mar, disse o novo investidor do Botafogo, que teve a negociação não avançada com o clube português, que não liberou o atacante Cebolinha. O empresário americano diz que a pescaria por reforços continua, este foi difícil. O Benfica poderia ter liberado ele algumas semanas, mas não agora. Tentamos. Felizes em encontrar um preço justo, mas o jogador vai continuar na Europa. Há muito mais peixes no mar, peixes que podem marcar gols, escreveu Textor no Twitter. Essas foram as últimas notícias do nosso fogão. Comenta aí embaixo qual as suas expectativas com o novo treinador no Glorioso. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like, para ajudar o canal a crescer e trazer cada vez mais notícias. Um abraço e até o próximo vídeo.